Olá, cavaleiros e paladinas, eu sou o Dan, sejam bem-vindos a Nishounen. Hoje, finalmente, a gente vai seguir falando sobre Nanatsu no Taizai, só que dessa vez a gente vai falar sobre a terceira temporada do anime, que a Netflix vai chamar de quarta temporada. A gente sabe disso. Bem, pessoal, nesse vídeo de hoje, a gente vai trocar uma ideia sobre como vai ser essa temporada no serviço de streaming, o que vai mudar, o porquê que vai mudar, se ela vai ser refeita, se não vai ter grandes alterações, o que a gente vai ver quando chegar no Netflix. E não só isso também, como a gente vai trocar uma ideia sobre os estúdios que fizeram a produção de Nanatsu no Taizai, aí até este momento, e também outros animes que aconteceram algo parecido. Vamos ver tudo isso aqui no vídeo de hoje, pra gente entender melhor como vai chegar o novo Nanatsu no Taizai no Netflix. E eu conto muito com o seu apoio pra deixar o likezão, gostei aí embaixo, e é claro, se inscrever no canal se ainda for novo por aqui. Se não for novo, dá uma conferida se por algum motivo louco o YouTube não te desinscreveu. Agora sim, sem mais delongas, bora pro vídeo! Galera, então, bem, a gente bem recentemente passou pelo novo Nanatsu no Taizai, a terceira temporada, que, bem, surpreendeu com a sua animação. De um jeito ou de outro, dá pra dizer que surpreendeu sim. A gente esperava muito pra essa nova temporada, porque já esperávamos muitos das anteriores, e na época também. No início da obra houveram críticas pra sua animação, mas essa temporada realmente levou tudo a um nível completamente diferente. Não só isso também, como a gente sabia que a terceira temporada de Nanatsu no Taizai teria algumas lutas que eram realmente as mais esperadas por todos os fãs, sejam os que só vinham um anime e também os que acompanhavam um mangá. Todo mundo queria ver grandes lutas, como por exemplo Escanor versus Meliodas, e também a chegada de novos personagens incrivelmente poderosos, como Kusaki Schindler, por exemplo. Essa nova temporada estava para nos apresentar novas coisas, novos conceitos, a forma entre aspas mais poderosa do Meliodas, e mesmo assim, não foi feita como ninguém esperava. Na verdade, ela foi feita como ninguém esperava, de um jeito diferente que a gente esperava que fosse. Surpreendeu, mas não como a gente queria que surpreendesse. As surpresas já começaram quando foi anunciado pela própria Netflix o primeiro pôster dessa temporada. Eu acredito, se eu não estou enganado, que a Netflix foi a primeira pessoa a divulgar como seria este pôster. E também ali nele vinha o título, e é claro, a gente estava vendo a Divindade Suprema e o Rei dos Demônios. Afinal, eles também eram o foco dali. Essa temporada de Nanatsu no Taizai seria mais focado no confronto dos deuses, mas tinha uma outra surpresa também. Não só o pôster, mas também mais tarde veio a revelação. A terceira temporada de Nanatsu no Taizai não seria feito pela One Picture, o estúdio que sempre fez Nanatsu. Desde a primeira temporada do anime, também os OVAs, também mais tarde o filme, também o especial, tudo foi feito pelo mesmo estúdio, mas agora teria mudanças. Seria totalmente diferente do que a gente esperava. Então naquela época todo mundo já começou a se dividir, mas eu gostava de algumas coisas feitas pelo estúdio Den, eu acreditava que realmente poderia dar uma chance ali. Todo mundo sabe que Konosuba é um dos meus animes preferidos até hoje, mas também tinha um outro anime que me dava muita esperança, um anime bem antigo, chamado Fate Stay Night. O primeiro Fate clássico foi feito pelo estúdio Den, e eu realmente gostava muito desse Fate. Um monte de gente pula ele e vai direto pro Unlimited Blade Works, mas eu realmente vi o clássico e eu gostei. Ainda mais porque eu vi há um certo tempo, eu vi dublado e realmente ficou muito legal. Pra quem não sabe, o primeiro Fate Stay Night foi feito há muito tempo pelo estúdio Den, mas pra época estava muito legal, mas depois o projeto foi pego pela Ufotable, que surpreendeu muito, sério. Toda a série Fate foi pra um nível completamente diferente. A serialização mais conhecida também, que merece ser muito conhecida, porque mano, Fate é incrível. Sério, se vocês nunca assistiram Fate, pode começar a se preferir pela UBW, não o filme, mais a do Studio of Table, que realmente tá de um nível insano, tem na Netflix também pra vocês conferirem. Mas o ponto principal é, a gente não achava que um estúdio deixaria Nanatsu no Taizai por ter todo o nome do anime, também a fama e vários fãs que acompanhariam o anime, deixaram ele de lado, deixar ele realmente sem ser o seu foco, o que realmente acabou sendo feito. O estúdio Den tinha outros projetos, ele estava correndo atrás de outras coisas e acabou terceirizando boa parte de Nanatsu no Taizai. Sim, isso acontece bastante no Japão, o projeto principal é pego por um estúdio, mas ele terceiriza pra vários outros estúdios ou um estúdio específico pra fazer. A gente aqui no canal já vê, por exemplo, casos disso em Black Clover, que é bastante terceirizado pelo estúdio Pierrot. Muito se fala da animação de vários episódios, mas olha só, muitas vezes não é a própria Pierrot que tá animando, e eu já vi cenas animadas pela Pierrot que ficam muito boas no anime Black Clover. Mesmo assim, é claro, é graças aos projetos que vão pegando, é graças às ocupações e tudo mais, que o estúdio acaba deixando uma das obras que pega um pouco de lado, e com os fãs isso não é legal. Então é o que a gente vê muitas vezes na animação de Black Clover,
crossover, e principalmente na de Nanatsu no Taizai, que eu acredito que a participação do estúdio Den tenha sido bem pequena. Eles realmente já faziam um bom tempo que não participavam de um projeto de anime de ação como Nanatsu no Taizai, e eles pegaram este projeto e mesmo assim deixaram pra um estúdio menor e menos conhecido fazer. Então acabou acontecendo o que aconteceu, mas mesmo assim, a gente sabe que na versão Blu-ray, e também a versão que parece na Netflix, que é muito da Blu-ray, é corrigido. Então o que a gente pode esperar da Netflix? A gente vai ter um Nanatsu no Taizai sem censura. Realmente aquela censura do primeiro episódio não daria certo, e a censura que tava melhorando no decorrer do anime também vai ser removida. Provavelmente vamos ter uma versão 100% sem censura. Teremos também certeiro a correção de vários momentos. Sabe esses momentos que viraram meme? Por exemplo, o que vocês estão vendo aí na tela? Então, eles vão ser corrigidos. É claro, o anime não vai ser refeito. Nenhum estúdio vai refazer o anime, ou a versão Blu-ray vai ser totalmente refeita. Isso não acontece. No caso, o anime refeito não seria nem mesmo a versão Blu-ray. Seria basicamente um remake. Seria muito caro fazer algo assim. E como a gente sabe, o Blu-ray, a venda de direitos para sites de streamings e tudo mais, é para aumentar a arrecadação de um anime. Refazer ele iria aumentar o custo e não a arrecadação. Então eles vão corrigir sim muitas das cenas. Eles talvez terceirizem isso para outro estúdio. Algumas trilhas sonoras podem ser alteradas e tudo mais, mas não refazer o anime inteiro. Não vai ter todas as mudanças e possivelmente, se você assistir pausando, possivelmente a gente vai ver algum frame mal desenhado ou coisa assim. Mas em questão, a qualidade de imagem vai melhorar bastante. A gente vai ter uma dificuldade maior para achar aquelas cenas completamente loucas que a gente tava achando com bastante frequência na versão de TV, mas não vai ser completamente corrigido, não vai ser totalmente mudado, não vai ser feito de novo. Mesmo assim, pra quem não assistiu, ou talvez pra quem esteja reassistindo pra ver o que mudou, eles vão conseguir trazer uma experiência diferente, até mesmo com cenas extras que sempre tem na versão Blu-ray. E a versão Blu-ray de Nanatsu no Taizai vai ser lançada em 24 de junho, se eu não me engano. Sim, já vai ser lançada agora em junho. Na verdade, com os acontecimentos atuais, todas as datas que eu falar aqui nesse vídeo podem ser alteradas, mas sim. A gente tá aguardando pra junho a versão Blu-ray, com várias correções, com várias mudanças e tudo mais. E essa versão já vai ser basicamente a que vai aparecer na Netflix, que tá programada também pra julho. Sim, a versão Blu-ray pra junho, já em julho Netflix. Já dá pra mostrar mais ou menos a indicação de que essa vai ser a versão que a gente vai ver, né? E mesmo assim, este ponto da Netflix pode ser ainda mais alterado. Afinal, como a gente sabe, com os acontecimentos atuais, toda a dublagem vai demorar um pouco mais pra ser feito, o que realmente é necessário. Todos os trabalhos envolvendo a reprodução e tudo mais podem ser parados neste momento. Então, sim, as datas podem ser alteradas. Mas, em todo caso, o que foi divulgado pela Netflix seria que seria pra julho mesmo. Esse aqui já seria a versão Blu-ray com todas as correções, não seria refeito o anime, como eu já disse no vídeo inteiro pra vocês, e possivelmente, como a Netflix sempre faz o lançamento mundial, possivelmente seria dublado também. Por isso eu acredito que vai ser adiado, que eles não vão conseguir dublar essa temporada até a data, mas mesmo assim seria feito. E agora um outro exemplo que eu falei que eu ia dar pra vocês, sobre a versão Blu-ray, sobre a correção. Quem acompanhou o Dragon Ball Super se lembra que os primeiros episódios surpreenderam também, afinal a animação não estava o que todo mundo tava esperando. Mas depois a gente viu que essas cenas foram refeitas, e eu acredito que elas foram até mesmo exibidas também na TV. Então sim, fazer correção de alguns muitos frames que acabaram prejudicando a animação, eles podem fazer sim, que vai ser feito na Nanatsu no Taizai, eu não tenho dúvida disso. A própria censura dos episódios, que foi algo muito falado sobre os Sans, eles acabaram alterando muito rapidamente. Eles criaram um novo horário pra exibir o anime também, e assim exibiram uma versão menos censurada, e a versão principal também foi menos censurada. A mesma coisa vai acontecer agora, principalmente porque eles têm um contrato com um serviço de streaming gigantesco. E sim, a Netflix vai buscar por uma versão melhorada, os Sans que vão comprar o Blu-ray pra colecionar, pra reassistir, pra ver numa qualidade melhor, eles vão exigir isso. Então a gente já sabe que a versão final, a versão que não é exibida na TV, que é a versão Blu-ray, ela vai ter muitas alterações, ela vai ter muitas mudanças e muita coisa vai estar pra ser melhorada. É isso que a gente tá esperando de Nanatsu no Taizai, mas não, não vai ser completamente refeito e não vai atingir o nível de fanart que a gente tá vendo por ali, porque sim, a animação, como a gente sabe, são vários e vários frames, vários desenhos feitos. Então realmente a gente sabe o quão trabalhoso é fazer uma animação, mesmo assim, fazer Nanatsu no Taizai acabou sendo bem complicado, porque toda a terceirização do estúdio, talvez o tempo apertado que eles tiveram pra fazer, porque não dá só pra gente chegar culpando o estúdio, a gente não sabe quais foram os prazos deles, a gente não sabe quais foram as condições que eles tiveram pra fazer aquela animação, a gente também não sabe a verba disponível e tudo mais, ou seja, acabam sendo muitos fatores que influenciam tudo isso, mas o Blu-ray, como vai ser uma versão paga, algo adquirido pelo Sun, sim, vai ter muita melhoria. E também é claro que eles já sabem disso e já fazem uma previsão pra boas vendas e um bom retorno dessa temporada também, afinal a nova temporada já foi anunciada, a quarta temporada vai sair em outubro, a Netflix vai chamar de quinta, a gente sabe, mas sim, em outubro. Ok, tá agendado pra outubro e pode atrasar, só que sim, todo mundo já vê Nanatsu no Taizai como um anime que vai dar retorno pra produtora, pro estúdio e também pra quem adquiriu os direitos de reprodução. Então é claro, a versão final da animação vai ser muito melhorada em relação à inicial. Mas no caso é isso, eu vou reassistir Nanatsu no Taizai quando sair na Netflix. Eu queria adquirir os Blu-rays, mas realmente não chega pra gente aqui, infelizmente não chega. Se por algum motivo Nanatsu começar a chegar em Blu-ray, eu vou adquirir, eu tenho certeza que muitos de vocês também. E eu tô ansioso pra ver como vai ficar o resultado disso, pra ver como vai ser a dublagem dessa temporada. Mas comenta aí embaixo o que vocês estão esperando
esperando para o retorno de Nanatsu no Taizai na Netflix, a terceira temporada, que eles vão chamar de quarta temporada. Comenta o que vocês acham sobre tudo isso. Comenta o que vocês esperam dessa temporada. E é claro, deixa o seu gostei aí embaixo, fechou? E por hoje é isso, muito obrigado por terem assistido até aqui, eu espero muito de coração que todo mundo tenha curtido. Eu vejo vocês no próximo vídeo, tá lá? Um grande abraço e tchau!